O João pediu pro Papai do Céu, todos os dias à noite, quando a gente fazia nossas orações, um bebezinho, um irmãozinho. E o Papai do Céu mandou o José. Nada mais belo que olhar de criança no sol da manhã. Chuva de carinho é o que posso pedir nessa imagem tão sã. Lindo no horizonte amanhã que eu nunca esqueci. Doce lembrança do sonho que eu vejo daqui. Nossa, pode acreditar, mais bonito não há. Nove, graças a Deus. O que você acha melhor para ele nascer rápido? Nada mais belo que abraço sereno. Aqui namora, sente dor, sabe? Beija, né? Beleza e gesto pequeno terá imensidão. Como espalhar por aí qualquer coisa que faça sorrir? Aquietar o silêncio da escuridão. Fora a cabeça? Ah, tô vendo. Ah, que bonitinha, cabecinha. Fala com ele, que ele é amado pelas tias. Vem, José! Tia tá te esperando. Vem, chora, rapaz! Acorda, tá lindo. Eu também. Ai, gente, lindo. Ai, meu Deus. Parece com o João. Vendo, ai, que lindo. Pesca o João? Olha lá. Ai, meu irmão, não acredito. Pega ele. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus do céu. Ai. Ai, meu Deus. Não, presta atenção, nós conversamos no quarto, né? Aí ela falou assim, não, tem que nascer até 11, 12. Foi muito mais rápido que eu. Nossa, eu não acreditei que ele tava ali. Obrigado, Túlio. Obrigado vocês todas. Meu Deus. Você é um baby angel de verdade. É tabelinho, nossa, tem noção. Ai, que lindo! Viu, meu amor? É lindo seu irmão! A carinha dele. Ai, meu lindo, parabéns pra nós, pra você também. É seu também, né? É seu bebê. Bebê chegou! Minha dupla sertaneja, João e José.
esperando um irmão. Você vai conhecer o João. O João vai te conhecer, meu filho. Que momento maravilhoso. Era uma vez um lugarzinho no meio do nada. Esse é meu irmão. Ele chegou, foi. Era uma vez a riqueza contra a simplicidade. Esse era o Josézinho? Agora chegou o José de verdade. Mamãe, vamos fazer algum José? Vamos passear com o José, a gente dá uma voltinha pro José, né? Pra gente ser feliz, tem que cultivar as nossas amizades, os amigos de verdade. Pra gente ser feliz, tem que mergulhar na própria fantasia, na nossa liberdade. Esperar pelo José foi mágico. Ele foi muito sonhado pelo irmãozinho, e nós também já tínhamos esse desejo em nossos corações. E foi um presente maior ainda ele ter escolhido nascer justamente no dia de São José. Só aumentou dentro de nós a certeza de que ele é uma criança abençoada e que veio trazer muita luz e felicidade a todos nós. Quando eu vi a cabecinha dele, eu não acreditei. Passava a mãozinha, a doutora Maria Angélica falava, passa a mãozinha na cabecinha, e eu passei. E aí, com mais uma força, ele veio na minha mão. Eu peguei ele, né, meu amor? Mamãe tirou você lá de baixo e subiu com ele. Tava coisa mais linda da mamãe. Já foi criança um dia. Uma história de aventura e de magia. Só tem a ver quem já foi criança. Você é minha segunda riqueza desse mundo. Coisa que eu não tenho como explicar, um amor muito grande. Você é a melhor mãe do mundo pra você. Tudo que eu puder fazer nessa vida, farei. A gente literalmente não sabe qual seria o sentido das nossas vidas sem vocês. Vocês nos completam substancialmente e infinitamente. Um grande amor da minha vida. Obrigada por existir, obrigada ao Pai do Céu, Mãezinha do Céu, São José. Muito obrigado por vocês existirem. Te amo.